Boas pessoal, daqui ao Nightmare estamos em mais um vídeo. Para o vídeo, manos, muito esperado. E tipo, que eu ando a preparar há uma semana. E tenho um fucking giveaway de 200€ em skins do CS. Não são bem 200€, é mais, são cerca de 210, 215. Mas pronto, são 200€ em skins para fazer um giveaway exclusivamente para vocês. Pessoal, eu perdi a cabeça, todas as armas que estão aqui para fazer giveaway, não foi nada tipo externos, nada, é tudo meu, são armas minhas mesmo, do meu inventário, que eu decidi fazer um giveaway. Para quê, manos? Eu já estou a preparar este giveaway para aí uma semana, pela simples razão que é o seguinte: vocês ajudaram-me, muita gente sabe, eu estou a juntar neste momento para comprar um PC novo, e disse assim, não, eu tenho que agradecer ao pessoal que me está a ajudar. Quem é que está a ajudar? São vocês, meus subscritores. Vocês estão-me a ajudar? E eu disse, não. Eu tenho que, digamos, a única maneira de eu vos conseguir compensar é com estas coisas, com estes mimos, que, manos, pá, são 200€ em skins. Nem eu próprio, tipo, já, yeah, tipo, é bué de dinheiro, é bué de dinheiro. Mas eu vou fazer isto exclusivamente para vocês. E digo-vos já, há muita probabilidade de ganhar. Porquê? São 200€ em skins e são 10 skins. O que é que se quer dizer? Que há 10 lugares premiados. Não vai ser só uma pessoa a ganhar, não vão ser duas, três. Vão ser 10 pessoas a ganhar alguma coisa. E a forma de participar, há grande probabilidade de ganhar. Estou a ser muito, mas mesmo muito sincero. Primeiro vou mostrar-vos aqui os prémios, a ordem dos prémios, o valor de tudo. Mas não fechem o vídeo, porque primeiro vou mostrar-vos aqui as armas, como estou a dizer, e depois vou, digamos, dizer como participar neste giveaway, porque a maneira de participar neste giveaway, estou-vos a ser muito sincero. Eu arranjei um site bastante bacano para tirar, tipo, para tipo escolher o vencedor e maneiras de participar muito bacanas. Whatever. Para o primeiro lugar, neste fantástico giveaway de 200€ sem skin sucesso, temos esta linda faca. Esta Flip Knife Damasco Steel, ela está testada no terreno e vale aproximadamente 75€, se calhar até mais, mas eu quando arranjei ela estava a 75€. Flip Knife Damasco Steel para o primeiro lugar, ela está novamente field tested e vale 75€. Eu irei fazer por ordem, neste caso irei rodar, são 10 items, eu irei rodar 10 vezes, irei tirar à sorte, irei fazer o sorteio 10 vezes. Vocês participam, imagina, manos, há 3.000, 4.000 inscrições, estão a perceber? Eu irei rodar 10 vezes, a primeira vez que eu rodar, o vencedor ganha a faca. A segunda vez que rodar, irá ganhar o quê? Já passaremos para lá. Mas pronto, pessoal, para primeiro lugar temos uma fantástica Flip Knife Damasco Steel. Ela está filtrada, está deixada no terreno, vale cerca de 75€. Uma faca, eu pessoalmente acho uma faca bastante bonita. E é uma faca, eu nunca tinha feito um giveaway de uma fucking faca. Eu só fiz giveaways, fiz de Hyper Beast, já fiz de Aquamarine. Fazia giveaways para aí de 30, 35€. Hoje é um giveaway, melhor, desta vez é um giveaway de 200, mais de 200€ em skins. Primeiro lugar temos aqui a nossa faquinha. Para segundo lugar temos uma AWP Hyper Beast. Ela está minimal wear, está com pouco uso e vale cerca de 45€, manos. Segundo lugar, AWP Hyper Beast. Minimal wear, pouco uso, está com look fantástica mesmo. Ela custa cerca de 45€. O que é isto quer dizer? Pessoal, a segunda pessoa a rodar, digamos, eu faço o sorteio, a primeira pessoa ganha a faca. A segunda pessoa, a Hyper Beast. Ela está linda, é das minhas AWPs favoritas, mas ela é bonita, bonita, tipo, brutal mesmo, brutal. Para terceiro lugar, temos uma M4 A4 Azimov. Ela está field tested, está testada no terreno e vale cerca de 35€. M4 A4 Azimov. Ela tem dois stickers, tem um ali do Freiburg e tem aqui tipo um... Isto é uma espécie de foca com uma crista tipo arco-íris. É tipo Nyan Foca. Não, isto foi, não fez sentido, mas pronto. Mas é uma M4 A4 Azimov field tested. Eu vou ser muito sincero, eu não gosto da M4 Azimov, mas sei que muita gente gosta, por isso, pá, está aqui em terceiro lugar, M4 A4 Azimov, muito, muito bacana. Quarto lugar, pessoal, temos aqui M4 A1S Cyrax, esta está com pouco uso, minimal wear, ela vale cerca de 20€. M4 A1S Cyrax, também, por acaso, é das minhas favoritas. Eu acho uma M4 bastante brutal. A minha favorita é a Hyper Beast. Mas eu acho a Cyrax também uma arma bastante bonita. E para quarto lugar, acho que é um bom quarto lugar. Cerca de 20€ em prémio para quarto lugar. Quinto prémio é uma USP Star Trek. Atenção, USP Star Trek Cayman. Ela está field tested, testada no terreno. Vale cerca de 10€. USP Star Trek Cayman. Eu, por acaso,
pessoalmente, acho uma boa SP. Para mim a melhor é aquilo com farm. Eu estava a arranjar uma arma, estava à procura de uma arma de 10€, porque eu para quinto lugar queria fazer uma arma de 10€, e pá, decidi dar esta USP. Ela estava no meu inventário, disse, olha, vai esta USP, acho por acaso, está com look até bastante bacano. Tá, é uma Cayman, é uma arma bastante bonita. Star Trek, para contar as vossas skills quando matam. Eu por acaso sou... Eu sinceramente sou fada sendo de contar as skills, não é tipo a melhor coisa do mundo, mas eu sou fada sendo de contar as skills, para quem gosta, e whatever, manos. É só sempre 10€ para vocês porem na Steam, podem pegar nas armas. Quem não, atenção, quem não joga CS pode participar, vocês podem pegar nas armas, podem vendê-las e comprar outros jogos, por exemplo. Acho que é um desperdício, mas pronto. E depois, algo muito especial que eu vou fazer, do 6º ao 10º lugar, que significa que o 6º, 7º, 8º, 9º e 10º lugar habilitam-se a ganhar uma Glock 18 Water Elemental. Ela está com pouco uso, minimal wear, vale cerca de 5 ourinhos, basicamente eu tenho aqui 5, como podem ver, tenho aqui 5 Glocks. Elas devem estar mais ou menos todas com o mesmo look, aproximadamente todas o mesmo look. Tenho aqui 5 Glocks Water Elemental. Na minha opinião, é a minha Glock favorita, por isso eu obviamente queria ter fazer um giveaway desta. Elas estão, pá, minimal wear, lindinhas mesmo, estão brutais mesmo, as armas estão brutais. Minimal wear é tipo, Ash Factory não vale a pena. Se está no terreno, elas já são um bocado piores, por isso ela é minimal wear, pouco uso, elas são brutais. Por isso, pessoal, do 6º ao 10º lugar, podem ter a possibilidade de ser uma Water Elemental. O que é que significa então, manos? Primeiro lugar, temos a Flip Knife Damasco Steel, que vale 75€, field tested. Segundo lugar, a AWP Hyper Beast, que vale cerca de 45€ e está a minimal wear, pouco uso. Terceiro lugar, M4 A4 Azimov field tested, que vale cerca de 35€. Quarto lugar, M4 A1S Cyrax, com pouco uso e minimal wear, também vale, que vale cerca de 20€. Quinto lugar, o SPS Star Trek Cayman field tested, testado no terreno, vale cerca de 10€. E do 6º ao 10º lugar, uma Glock 18 Water Elemental minimal wear, pouco uso. Por isso, pessoal, vai estar aí o link a seguir. Eu vou agora dar aqui um corte, aqui na parte de mostrar as armas. Não fechem o vídeo, vejam agora como participar, porque este giveaway tem algo muito especial. Vocês podem participar no giveaway todos os dias. Quer dizer que vocês podem, tipo, quase ter 20 entradas neste fucking giveaway. Pá, e 20 entradas. Estou a falar a sério mesmo. Mas uma das regras para participar neste giveaway é dar like no vídeo e partilhá-lo publicamente no Facebook. Antes de passar para a próxima parte do vídeo, a primeira parte que vocês têm que fazer para participar neste giveaway é dar like no vídeo e partilhar o vídeo no Facebook. A primeira parte, ouçam com muita atenção, mas não é aqui que vai ser rodado. Na descrição está aí um linkzinho, o primeiro link mesmo que vai estar aí, para vocês participarem no giveaway, que eu vou agora explicar. Por isso, vou dar só aqui um cortezinho e passar para a outra parte do giveaway. E bem, pessoal, o link está aí na descrição. Vocês então, para participar no giveaway, têm que fazer o seguinte, manos. Depois de dar like no vídeo e partilhar publicamente no Facebook, muito importante, para participar no giveaway, primeiro deixa dar like no vídeo e depois tens de partilhar o vídeo no teu Facebook publicamente. Depois tens este, acede a este link que está aí na descrição. É assim, para participares neste giveaway, tens várias possibilidades. Isto funciona com entradas. O que é que se quer dizer, manos? Podes ter uma entrada, duas, três, quatro, pode ser até 20 entradas. Sabes o que é que são 20 entradas? Dá-te mais 20% ou mais 20% de probabilidade de participares. O normal dos giveaways é simplesmente completas uma fase de coisas e dá-te apenas uma entrada. E aqui, manos, vai ser totalmente diferente. Não liguem a quantas horas é que falta para começar o giveaway, que eu estou a gravar isto um dia anterior, mas depois isto irá estar aberto. Para já, o link não está aberto, só irá estar aberto mesmo quando o vídeo sair, quando vocês estão a ver neste caso. Por isso, como é que funciona? Primeiro, para participar no giveaway, o que é que aqui diz assim? Diz aqui o nome do giveaway, 200€ CSGO skins giveaway, está aqui o link do canal. Diz aqui 8 ways to enter. Há 8 maneiras de participar neste giveaway. Podes ter 8 entradas. Mas aqui diz só subscreve o canal e vê o vídeo. Vocês estão tipo, what? O que é que isto quer dizer? Unlock 8 more entries. Depois de vocês subscreverem o canal e verem o vídeo, desbloqueia-vos mais entradas. Então vamos lá, subscrever o canal, subscribe here, isto abre-vos a minha página do meu canal, aí está, estou inscrito, como vocês conseguem ver, e continuo. Aí está, manos, já tenho uma entrada, está aqui em cima a dizer your entries 1. Neste momento tem 0 entries, eu depois vou, vocês podem apagar, eu depois vou remover as minhas entradas. Isto é mesmo só para vos explicar como é que funciona. Depois daqui, vi o vídeo, 200€ CSGO skins giveaway. Não importa, isto está aqui o meu vídeo, está aqui um vídeo tipo antigo, foi só para vos mostrar como é que isto funciona. Na altura, quando o vídeo sair, irá estar, obviamente, aqui o vídeo, vocês estão aqui, veem o vídeo, depois de verem o vídeo todo, chegam aqui e continuo. Aí está, aí está.
vocês neste momento já têm duas entradas. Diz aqui, subscreve o canal, uma entrada, e o vídeo uma entrada. E depois vocês têm mais entradas para fazer. Todos os dias, vocês podem aceder ao link todos os dias, aqui diz mesmo, entra todos os dias para uma entrada extra. Vocês chegam aqui, tal, mais uma entrada. Then you can enter again in 4 horas. O que é que isto quer dizer? Vocês podem entrar todos os dias à meia-noite. Todos os dias depois da meia-noite vocês têm uma entrada extra e vêm aqui ao link e têm mais uma entrada. Neste momento tenho 3 entries. Depois, tem aqui mais, manos. Visite Nightmare VCT on Facebook. Vocês abram isto, diz aqui Visite Nightmare VCT on Facebook e vocês vão aqui e dão o likezinho. Depois de dar like na página, eu já tenho as coisas lá, diz aqui. Depois darem like na página e tem mais uma entrada. Vocês têm que fazer Visit Nightmare VCT on Facebook e depois dar like na página do Nightmare VCT. E tem mais uma entrada. Então neste momento tenho 4 entradas. Seguirem-me no Twitter. Manos, tudo normalmente. Se vão aqui, seguem-me no Twitter. Depois follow Nightmare VCT on Twitter. Eu não posso seguir a mim mesmo, por isso não conta. E depois tenho que fazer retweet a um Twitter que eu vou estar cá. Vocês chegam aqui. Vão aqui retweet. Irá estar um tweet depois ali e vocês têm que retweetar o Twitter. Juntarem-se ao grupo Nightingos na Steam. Vocês vão aqui e dão join. Aí está. Done. You got one more entry. Entrei no grupo Nightingos. E depois, convida os teus amigos e ganha 3 entradas extras. Vocês chegam aqui e vais ter aqui um link. Agora vou explicar como é que isso funciona, manos. Vocês, imagina, neste momento tenho 5 entradas, porque eu não posso me seguir a mim mesmo no Twitter. Mas seguindo-me no Twitter, ganhas mais uma entrada extra. Vai ter tens que dar retweet a um tweet que eu vou fazer. Dando retweet a esse tweet, tens mais uma entrada extra. Juntando-te ao grupo Nightingos na Steam, que é o meu grupo de Steam, tens mais uma entrada extra. E se convidares os teus amigos, o que é que isto quer dizer? Vai ter aqui um linkzinho, que é este link que está aqui, e tens de postar este link no teu Facebook, ou no teu Twitter, ou onde quiseres. Que é para quê? Para os teus amigos irem pelo teu link. E cada amigo que for pelo teu link, tu ganhas mais umas entradas extras. Mas só de fazeres isto, ganhas logo 3 entradas extras. Manos, vocês no total têm, olhem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 entradas. Mas todos os dias podem convidar amigos com o próprio link que vocês têm ali. Vocês podem convidar amigos todos os dias e ao mesmo tempo podem ficar todos os dias de 24 em 24 horas, depois da meia-noite neste caso, e ter uma entrada extra. Tipo, no total dá para vocês terem montes de entradas. Atenção, para desbloquear as outras entradas têm que subscrever o canal e verem o vídeo. Depois de subscreverem o canal e verem o vídeo, desbloqueiam as outras entradas. Eu tenho 5 entradas porque eu não convidei nenhum amigo para já e também não dei follow, não dá para dar follow a vocês mesmo, por isso a mim não conta e dar retweet a mim mesmo não vou fazer. Por isso, vocês não são obrigados a completar todas as etapas, obrigatoriamente, para, ouçam com muita atenção, para estarem inscritos, obrigatoriamente têm que concluir o subscrever o canal e ver o vídeo, dar like no vídeo e partilhar o vídeo publicamente no Facebook. Depois o resto é opcional, mas o meu conselho é concluam todas as entradas, manos. Porque quanto mais entradas fizerem, mais probabilidades têm de ganhar. São 200€ em skins do CSGO, são 10 armas, vão ver 10 lugares premiados. E se vocês completarem estas entradas todas, convidarem montes de amigos, vão ter uma probabilidade enorme de entrarem e ganharem uma grande arma. E ter-vos a sorte de mexer a faca, o AWP, uma M4, a própria, até que nem que seja uma Water Elemental ou a própria Cayman. É uma arma, manos. E é algo que eu fiz propositamente para vocês. Algo mesmo do meu bolso. Não foi ninguém que me deu as armas. Foi tipo, em apostas, etc, etc. E eu fiz, isto que foi para vocês. Eu podia pegar nas armas e vendê-las e ficar com o dinheiro para mim. Mas não. Isso não, vou fazer um giveaway para os meus subscritores. Porque tenho que agradecer mesmo, grande obrigado. Se não fossem vocês, eu não estava onde estou hoje. E se não fossem vocês, eu não estaria a juntar neste momento para comprar um PC melhor. Por isso, eu tenho mesmo de agradecer do fundo do coração a vocês. Temos um giveaway de 200€ em skins do CSGO, que é muita coisa mesmo. Não se esqueçam de cumprir os requisitos, partilhem isto ao máximo, deixarem o like, pá, comentem o que é que acharem. Podem comentar o vídeo à vossa maneira, não são obrigados a comentar hashtag para ganhar nada disso, mas comentem de qualquer maneira o que é que vocês acham desta iniciativa. Eu quero pelo menos, nem que seja duas em duas semanas ou uma vez por mês, fazer um giveaway destes mesmo arrebentadores. É o meu agradecimento a vocês, é o que eu consigo fazer para vos agradecer por este apoio fantástico. Eu agora nas live streams tenho feito giveaways, às vezes uma arma de 10€, às vezes outra arma de 20€. Sempre que eu faço uma aposta em live e ganho, eu tenho sempre contribuído para vocês pelo apoio fantástico. Por isso, pessoal, está aí
Este vai ser, foi o giveaway maior que tivemos no canal. De certeza que vamos ter um maior que este, mas muito futuramente, porque são 200€, é muita massa mesmo. Pelo menos para mim é. E pessoal, a sério, participem, têm muitas probabilidades de ganhar. Partilhem isto ao máximo. Espero que vocês tenham gostado de qualquer maneira. Muito sinceramente, comentem nos comentários o que é que vocês acham deste giveaway. E tipo, se acham uma boa cena, tipo, pá, o que é que mudavam, pá, whatever. Pessoal, a sério, grande obrigado mais uma vez. Conto com o vosso apoio. Boa sorte a todos. E pá, espero que vocês tenham gostado desta tipo cena 5 estrelas. Fiquem bem, participem e fui!